Hoje vamos visitar um amigo aqui, o Joaquim. Ele mora sozinho aqui na fazenda. Vamos bater um papo com ele ali. Saber por que que ele não quer morar na cidade. Vamos. Hoje ele tá fazendo aniversário. E agora eu quero que vocês perguntem a ele por que que ele não gosta de cidade. Cidade é zebra, né, gente? Nós não gosta disso, não. Ô, Joaquim, aí, ó. Fala com o pessoal aí. Nascido e criado aqui, nessa maravilha. Por isso que ele não gosta de cidade. Meu engenho, vocês veem que por que que ele não gosta de cidade. Ele vai falar pra vocês aqui por que que ele não gosta de cidade. Maravilha da natureza aqui. É. Cidade é coisa de gente doida. Isso aqui que é lugar de gente morar. O café aí, ó. Pode tudo aqui, né, Joaquim? Rego d'água. Rego d'água. Aí, pro... aí, ó. Rego d'água na porta. Pé de manga. Pé de manga. Ó, água aí correndo, né? É. Aí vocês falam depois, vocês reclamam que a gente não gosta de cidade. Por que que nós não gostamos, né, Joaquim? É, ué. Então gosta daqui, que o dia que tiver de arrumar as namoradas, sobe pra lá, arruma e pronto. Eu vou fazer um presentinho pra nós. É, hoje é o aniversário dele. É. Eu vim cá fazer uma visita a ele. Aqui, ó, o engenho de moer cana. É. Fazer moer cana e fazer rapadura. Isso aqui produz tudo aqui. É, tudo aqui. É, ué. Aí, joga esse povo aí pra nós. Funcionou, hein, gente? Aqui, ó, faz rapadura lá embaixo. É, vamos lá, Joaquim. Doce puro. É. É um doce puro da natureza. É, isso aqui que é lugar de... É, ué. De conforto. Aí vocês pegam, Joaquim, porque você não pode morar na cidade. Ó, que tiver. Porque aqui tem fartura. Tem, ué. É. Tem de tudo. Olha os tachões de fazer rapadura aí, gente, ó. É. Ele fez... Rapadura, essa semana nós devia ter vindo cá pra fazer um vídeo aqui. Com você. É, os tachos ainda tá aí, ó. Tá,
põe a lenha aí e mete fogo. Ali, ó, nos tachão de fazer a rapadura, ó, é tudo de cobre. Vai fazer... Ah, isso aqui é as formas, ó. As formas, perto do bueiro, eu vou arrumar. Aí as formas, ó. Aí o gamelão de... Pô, melado. Ainda tem rapa aí ainda. Ó, ó o lugar de bater o melado, ó. Aí, ó. Fez esse... Né, Joaquim? É. Nós fez esse, fez rapadura esses dias aí, agora... É, ué. Depois é nós vamos fazer uma limpeza nele aí. Ó a casinha pra vocês verem. Ó, tá coisa maravilhosa, gente. Ah, ó. Ah, pode misturar aí, ó. Ó. Ah, que fina. Ó, aí pra vocês verem. Aí faz a rapadura e... É. Ainda tem uns pedacinhos aqui, tem uns pedacinhos aí. Aqui. Oh, maravilha. Coisa boa. É aqui que mora a felicidade, ah, gente. Não tá, tá... tem, né? É, aí, ó. Aí, ó. Não, ó, ó. Joaquim, vamos lá no chiqueiro mostrar os pães pra eles. Vamos lá, né? É. É, ué. Não vale de lá do coi coi e marcando. Marcando é boa. Uhum. Logo em cima aí o canavial, ó. É. Ali tira as canas, né, Joca? É, tira as canas lá e moe aqui e apura lá embaixo. Ó. Tá vendo? Caraca, porra, lá dentro da taça, tem um cano porco. É, ué. Aí tira lá. É. Tira lá e moe aqui, ó. É. Produz a rapadura. É de boi, Deus. É. Real. É, ué. Falei que nós queríamos arrumar um engenho de pau. É, mas que legal. Mas é chique, tem um lá, só pra relíquia. É. Nós tínhamos um aqui, ó. Ó a água correndo aí, ó. A água tá pouca, mas tá correndo. Água pura. Pura. É, o rego da água. Não tem veneno, não tem nada. Nada, nada, nada. O quê? Nascido na pedra lá em cima, lá. É, ó. É a água que é natural. É. Aí vocês perguntam, Joaquim, por que você não quer casar? Né, Joaquim? Conta pra eles. Não quer casar, quer? Tem que ser complicado. Às vezes tem uma candidata aí que quer casar com ele, ter conforto, é aqui, ó. Hoje é o aniversário dele, ele tá tranquilo. Hoje nós vamos fazer uma farra com uma cerveja. É. E a fartura, né, Joaquim? A fartura que você vê. É. Casa antiga, tem mais de 100 anos. Olha pra você ver. A casa dele tem... Grande, grande. Aí, ó. Tem porão. É. E aqui eu vou mostrar... Nós vai... Joaquim mostra pra aí. Joaquim mostra pra aí essa... A família. Família. A família antigamente, aí, gente, ó. É tudo irmão do Joaquim, ó. Pai, mamãe e os irmãos. É, a família inteira. Morava todo mundo aqui. Agora o Joaquim ficou sozinho. Os outros casou tudo, né, Joaquim? Ele casou tudo. Aí a família casou tudo e ele ficou sozinho. É sozinho aqui, né? Sorteiro. Solteiro. Vida mansa. Vida mansa. Ó, gente, Deus, aqui. Com saúde. Eita. Aí a vida é boa. A vida é boa demais. Olha o curral pra tirar o leite. Olha as vacas lá em cima. É. Só. Carro de boi ali. Carro de boi lá, mano. Carro de boi. Olha o curralão. As vacas comendo só de boa, é? Casinha de despeja. Casinha de despeja. Aí tem conforto. As cangas. As cangas pra pôr nos bois, gente. Quem não conhece canga, né? Conhece aí, ó. Aí as cangas, ó. Cambão. Cambão. E fartura, ó, churrasqueira lá, ó, no fundo. Churrasqueira no fundo. É, Joaquim. É, ué. E hoje o Joaquim tá fazendo aniversário, só tranquilo. Só alegria. Hoje é dia de nós ir lá pra cidade lá, tá fazendo um bocado de bagunça lá, Santa que tem Rosa. Festa. É. Da Rosa, dourado. É, ué. Tá o gado. Aí, gente, olha isso aqui. Meu pai que tem. Isso aqui é paiol, ó. É. Tá vendo? Tá cheio de milho pra tratar dos porcos. É, dos porcos. Isso aqui, tem. Isso aqui. É vida mansa, olha o carro de boi. Charrete. Charrete. Carro de boi aí, ó. Carro de boi é só dois, ó. Só dois. Vamos gosta mesmo. Puta, mas é bom. Caminhata. Agora a fartura tá isso aqui, ó. Poiquinha. Olha, olha, os poi. Poiquinho comeu uma carninha fresca. É. Olha os poiquinhos aí, ó. Aí sim, ó. É, ué. Esse aí que é a fartura, ó. Mangueirão aqui, ó, tem. É.
Aqui, esse aqui é serva, pra baixo aí é mangueiro, solta os porcos sorteiros pra baixo aí. E aqui tá os bichinhos, ó, gordo, olha lá. Olha o zoião dele me olhando, ó. Zoião preto. Tá gordinho. E os carros de boi. Carro de boi. É. O que tem aqui, ó? É, tem ali, um ar puro. Um ar puro. Final de semana, pega o cavalinho, cloc, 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 sobe a serra. Né, Joaquim? Vai pro Arraial. É, lá pro Arraial. Os amigos, amigas. É, e bater papo. É, bater papo. Aí vocês perguntam, por que que você não quer morar na cidade, Joaquim? E nem arrumar uma mulher, não, arrumar mulher arruma, né? Nem arrumar mulher na sua companhia, por causa disso aqui, ó. Ó a casa, ó. É. Os curral, ó. Aí pra vocês verem, ó. Ah. Só na parada, cachorro, grana na lua, grana no bolso, boi no pasto, vaca, e aquela maravilha, aqui. Fazendo aniversário hoje, casinha de queijo, é, até a casinha de queijo, vamos lá, vamos ver a casinha de queijo, vocês acham que acabou? Acabou não, tem a casinha de queijo, pra vocês verem. Queijinho fresco, é, da hora. É. E os queijinhos curados. Lá pra fazer. Você fazer pão de queijo, né, Joaquim? É, ué. Vai fazer. É. Ó. Pão de queijo, queijada, macarronada. É, ué. É um queijo puro. Opa! Ô, Joaquim. Então dá um. É isso aí, Joaquim. Vamos. É isso aí. Aí o curral dele, os coisas limpinhas. Curral antigo. É. Aí, ó. Cozinha ampla, fogão de lenha. Antigo. Olha lá o fogãozão de lenha lá no fundo, né, Joaquim? É, no fundo. Carro de banana. Olha lá. Aí, ó. Ó. Posturão. É, isso. Aí. Olha lá. Aí, ó. O meu. O fogãozão de lenha. Mesa farta. Queijinho na mesa, rapadura. Queijinho na mesa, rapadura. Aí, é, ó. Isso aí que é vida boa, gente. Aí, ô, Joaquim, tá doido, que maravilha, leite, rapadura, queijo, o fogão de lenha, aguinha fresca tirada na fonte, natureza. É, e o cacho de banana, banana madurinha, é, fartura, é isso aí. É. Agora é hora de tratar dos porquinhos, né? É. Poi que é bom, poiquinho gordo, carninha boa. Carninha fresca é bom demais. Boa. É uma maravilha. É. Ah, mas tem bastante milho aí ainda. É. Tá com pouco porco, né? É. Sariema tá cantando lá embaixo. Tá. Já vem aquele churrasco? A hora que eu cheguei, tinha um ali, ó. Ah, ali tem? É, ué. Eu tava aqui, ó. A sariema grandona. É. Essa aqui tá com medo de mim, já. Vou sair daqui que tá atrapalhando ela comer. É arado, é. O aradão tá aí. Tá, é mais outra. Opa, tá bem, né? Bichona, ela vem comer.
tá esperando. É. É. É que um dia tem leitão, sim. Dá. Vai pra você ver. O bichinho tá que mastiga. Tá. É, ué. É osso. Os boizinhos, né? E Joaquim, os bichinhos tá bonitinho, hein? Tá. Tá puxando, já é feio, tá faltando. Uhum. Joaquim, dá um abraço aqui, esse povo que vem cá, Joaquim. Joaquim vai mandar um abraço pra vocês aí. Mandar um abraço pra vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. É. Mostrando pra vocês porque que a vida na roça é boa. O cara tem liberdade, né? Liberdade, tranquilo. Grana no bolso e boi no pasto. E aquele abraço a todos, né, Joaquim? É.